E aí, pessoal, tudo bem? Aqui é o professor Pablo Jamilk. Hoje vamos falar sobre um assunto que tem sido destaque e muita gente tem conversado a respeito, que é o homeschooling. Se você ainda não ouviu falar sobre esse assunto, você desconhece ou tem alguma opinião sobre o assunto, peço para que você assista ao vídeo até o fim, porque nós vamos trazer aqui perguntas e respostas sobre esse assunto que está aí bombando na sociedade. Logo depois da vinheta, que o Carlão vai rodar aí, você vai saber um pouquinho mais sobre homeschooling e sobre o que pensar a respeito do assunto. Antes disso, olha só, clica aqui, já faça inscrição e vamos pro vídeo. Roda a vinheta, Carlão! Antes de eu definir para você, basicamente, o que é homeschooling, eu já preciso dizer que no último levantamento feito pela Associação Brasileira que leva adiante a ideia do homeschooling, 5 mil famílias brasileiras são adeptas dessa prática. Até 2016, o número era um pouco menor, aproximadamente 3.600 famílias. Agora, nós já temos 5 mil famílias que são adeptas dessa prática. E isso tem ganhado ainda mais fôlego e você vai descobrir por quê. Muito bem, o homeschooling ou educação domiciliar é um modelo de ensino-aprendizagem em que você não tem os alunos no espaço escolar, no âmbito escolar. Eles não são ensinados na escola. Quem assume a responsabilidade por ensinar, por passar os conteúdos técnicos escolares para os alunos, são os pais e membros da comunidade que podem ser aprovados pelos pais. Quer dizer, você pode ter ali o homeschooling feito por uma família em que pai e mãe vão tomar a responsabilidade de educar os filhos, de ensinar os conteúdos curriculares para os filhos, apenas os dois, né, pai e a mãe, ou eles podem formar ali uma espécie de cluster, uma espécie de agrupamento, reunião, uma reunião de várias famílias adeptas de homeschooling e cada núcleo dos pais, cada núcleo fica responsável por trabalhar com algum tipo de conteúdo que julgarem relevante. Essa é a definição, grosso modo, do que é o homeschooling. Bem, elas estudam com seus pais e estudam em casa. Pense comigo nesse caso. Não existe um modelo padronizado, principalmente quando nós pensamos sobre o Brasil, porque isso não é regulamentado no Brasil ainda. Mas o que acontece é, os pais podem ensinar em casa ou em determinada localidade em que as crianças, os adolescentes ali ficam e os pais dessas crianças, juntamente com outros pais, membros da comunidade, que são aprovados por essas famílias, né, apareceriam ali para ensinar os conteúdos que também seriam conteúdos aprovados ou previamente aprovados para que pudessem ser ensinados a essas crianças. Não necessariamente. Como não existe uma regulamentação para isso no Brasil, ainda temos uma educação em casa meio en passant. Ou seja, o que eu quero dizer com isso? Os pais vão selecionar aquilo que seria mais relevante para as crianças de acordo com sua visão. E pais ou tutores serão responsáveis por ensinar esses conteúdos aos alunos. Com livros, né, com materiais didáticos. Há até alguns casos em que os pais utilizam o material didático de sistemas de ensino para ensinar as crianças em casa. Mas se você me pergunta, é o mesmo currículo básico que nós temos na escola? A resposta é não. Não existe uma regulamentação sobre homeschooling no Brasil. O que nós temos basicamente ali é a nossa Lei de Diretrizes Bases da Educação e uma obrigação de os pais das crianças em idade escolar de matricular essas crianças na escola.
Isso, por enquanto, é obrigação dos pais. Significa que se você tem um filho em idade escolar e você optou por não matriculá-lo, porque você quer ensiná-lo em casa, por enquanto, no Brasil, você está fazendo uma coisa contrária à lei. Existe uma proposta, que é do Eduardo Bolsonaro, para que seja possível haver o ensino domiciliar para crianças em idade escolar ou de jovens até os 18 anos. Ou seja, ensino básico, ensino fundamental, ensino médio, certo? Então já existe esse projeto. Quer dizer, o Brasil caminha no sentido de ampliar a discussão sobre o ensino domiciliar. Em setembro de 2018, o STF julgou que não é possível adotar homeschooling no Brasil enquanto não houver lei que o regulamente. Ou seja, só seria possível liberar o ensino domiciliar se houvesse diretrizes para regulamentar esse tipo de ensino. Bem, as justificativas são as mais variadas. Existem justificativas de natureza religiosa, por exemplo, não quero que o meu filho tenha contato com conhecimentos ou conteúdos que acabem aparecendo contrariamente àquilo que é ensinado na minha comunidade religiosa. Outros pais alegam, por exemplo, que o espaço da escola é um espaço em que o bullying é algo muito comum e para preservar as crianças desse tipo de comportamento, eles gostariam de educar as crianças em casa. Também existe a ideia de que algumas escolas seriam espaços de doutrinação em que haveria determinadas ideologias de partidos políticos sendo insufladas dentro da mente de algumas crianças. Essas são algumas das justificativas das famílias que optam pelo ensino domiciliar. Bem, nesse caso, ela precisa recorrer à justiça e torcer para que o magistrado dê um ganho de causa nesse assunto e permita que o ensino domiciliar possa ser feito pela família. Sim, aproximadamente 60 países possuem um ensino domiciliar. No caso, você tem como grande exemplo os Estados Unidos, em que temos aproximadamente 2 milhões de adeptos ao homeschooling. Tá? Agora vamos pensar que ainda há outros países nesse caso. Vou listar aqui para você. França, Portugal, México e Paraguai possuem regulamentação clara sobre o ensino domiciliar. Sim! Dois países em que é proibido sequer cogitar o homeschooling: Alemanha e Suécia. Porque essa é uma das pautas do governo do Jair Bolsonaro. Você pode observar que todos os apoiadores do presidente da República que falam sobre o assunto, costumeiramente tocam nessas questões de direito da família, de escolher aquilo com que o indivíduo terá contato e que o ensino seria uma questão mais particular da família e não uma política de Estado, certo? Então, isso é o que fez esse assunto ficar tão em alta nos últimos dias. Significa que, a partir do momento em que houver uma lei para isso, todos os adeptos ao ensino domiciliar deverão seguir essa lei. E essa lei pode basear, por exemplo, elementos curriculares. Isso, o que eu quero dizer com isso? Que, se isso for aprovado, determinados conteúdos podem ser obrigatórios e o pai que optar pelo ensino domiciliar será obrigado a comprovar que o filho está aprendendo esses conteúdos e tendo contato com eles.
Quer dizer, não será algo feito simplesmente à escolha dos pais. Terá que estar pautado na lei que regulamenta o ensino domiciliar. Bem, em primeiro lugar, argumentam que existem questões familiares que são mais importantes do que questões estatais. Ou seja, o Estado não poderia arbitrar sobre aquilo que o indivíduo seria obrigado a estudar. Quer dizer, o Estado não pode dizer para o meu filho que ele tem que conhecer a história de outras religiões ou que ele precisa estudar outro espectro político ou que ele precise ter contato com determinadas obras que seriam obras execráveis do ponto de vista da tradição que minha família segue. Ou seja, seria, nesse caso, uma argumentação mais voltada para a instância particular da família, correto? Quer dizer, quem argumenta favoravelmente ao homeschooling fala bastante a respeito das liberdades individuais do cidadão e também sobre a ideia de que o Estado não pode exercer controle intelectual sobre o indivíduo por meio de mecanismos institucionais e cognitivos, mecanismos de moldagem cognitiva. Bem, em primeiro lugar, o argumento é de que a escola é um espaço para desenvolver não apenas o conteúdo programático, também a socialização. Isso significa que a criança, o adolescente, enfim, vão para a escola para aprender a viver e a conviver com as diferenças. Diferenças étnicas, diferenças de classe, diferenças vocabulares, diferenças culturais, diferenças religiosas. Ou seja, a escola seria um espaço de pluralidade e o espaço de pluralidade construiria uma sociedade mais democrática e mais empática. Esse é um dos pontos. Outro ponto: quem condena o homeschooling diz que pode haver um grande prejuízo curricular para o indivíduo. Por exemplo, o fato de um indivíduo sair do ensino médio sem ter contato com diversas teorias, que são teorias que compõem os campos da física, da química, da biologia, que são importantíssimas para a ciência contemporânea. A exemplo do lamarquismo, do darwinismo e tantos outros conteúdos que são execrados por parte das pessoas mais sectárias religiosas. Quer dizer, o indivíduo cresceria alijado, né? Não é aleijado, é alijado, quer dizer, afastado. Ele não teria o direito de observar esses conteúdos, não seria apresentado ao indivíduo, talvez por ser nocivo demais. Existe uma pequena armadilha na ideia de que as liberdades individuais religiosas fariam com que a religião fosse preservada. Bem, talvez quem defenda o homeschooling pense o seguinte: caso as pessoas sejam ensinadas em casa, não terão sua fé deturpada. Mas ninguém levou em consideração o fato de que existem, por exemplo, famílias que são ateias e que não estão interessadas na religiosidade. Ou ainda, famílias que cultuam o satanismo. Sim, existe uma porcentagem de famílias brasileiras declaradamente satanistas. E aí, como fazer? Porque nesse caso você terá mais pessoas que ficarão adeptas à seita do Toninho do Diabo, por exemplo, né? A palavra do Senhor Satã. Então é preciso considerar esse tipo de aspecto. Talvez houvesse um recrudescimento, ou seja, um crescimento do monopólio religioso e das desavenças religiosas. Porque na escola, pelo menos quando eu estudava, eu estudei em colégio religioso. Eu fui obrigado a aprender que se o meu colega não comungasse da minha religião, eu não tinha que pensar que ele iria para o inferno maldito para queimar no mármore. Eu tinha que pensar que tudo bem, você tem a sua religião, eu tenho a minha. Isso era o espaço de pluralidade a que eu estava aludindo no primeiro caso.
Vamos pensar ainda em outras instâncias. Como será avaliado o indivíduo que fez ensino domiciliar? Porque hoje nós temos provas dos vestibulares das universidades e temos as provas do Enem, que avaliam o ensino médio. Bem, se nós tivermos grande parte das famílias brasileiras que forem adeptas ao ensino domiciliar, como essas crianças serão avaliadas? Elas terão uma avaliação mensal? Será que o pai do Carlão vai reprovar o Carlão? Será que a mãe do Fernando vai reprovar o Fernando, né, se ele não for bem nas provas? E como é que o Carlão e o Fernando farão para no dia do vestibular conseguirem ter um desempenho bom nessa avaliação? Será que a avaliação será isonômica? Será que vai ser necessário criar uma avaliação somente para essas pessoas? Será que aprovar o homeschooling de forma geral não é uma maneira de retirar do Estado a responsabilidade pela qualidade da educação das crianças, dos jovens e, por que não dizer, dos adultos, e reputar a uma instância particular do indivíduo? Se você me perguntar: Pablo, você como professor é favorável ou contrário? Eu sou evidentemente contrário ao homeschooling por infinitas razões. Uma delas é: imagine você que está aí na sua casa e assina o meu canal. Você sabe bastante de língua portuguesa, provavelmente, mas você teve alguma preparação em licenciatura para ensinar outras pessoas a esse respeito? Será que você conseguiria dar aula, por exemplo, de divisão celular quando a matéria fosse biologia? Será que você conseguiria, dentro das suas habilidades cognitivas hoje, explicar cálculo estequiométrico para o seu filho? Você hoje ajuda o seu filho com as atividades de casa? Enquanto ele estava na pandemia estudando online, você conseguia fazer as tarefas com ele? Explicava para ele aquilo que o professor não estava conseguindo passar? Essas são todas questões muito importantes para você refletir a esse respeito. Existe sim uma necessidade de respeitar a punção individual em relação à crença, em relação à religiosidade. Mas nós não podemos permitir que se crie uma geração de terraplanistas e negacionistas no país simplesmente porque as pessoas acreditam que possuem condições de ensinar os filhos num espaço que não seja o espaço da escola. Curtiu esse debate? Então deixa o like, faça sua inscrição, deixa o comentário e não se esqueça de ir lá para o canalzinho do Insta e fazer a sua inscrição lá também. Força, guerreiro!